o nosso espaço, a SBS Você. Estamos com Sandra Brandani Piscinato, diretora comercial. Eu gosto de vir aqui no final do mês, início do próximo, que você tem sempre novidades. A SBS é uma loja assim com 31 anos de mercado, mas que sempre está produzindo para o consumidor final, sempre uma inovação. E a próxima inovação, que é o segundo ano que nós estamos fazendo, é no dia 15 de novembro, são 5 horas de super preço. Então a loja toda entra em promoção. A gente abre às 7 da manhã e fecha ao meio-dia. Tem produtos que até com 40% de desconto. E toda a loja, ela entra já com percentual de 10% em todas as mercadorias. E todo o mostruário da loja é vendido em até 40%. Dia 15 de novembro. 15 de novembro. Nós abrimos às 7 horas da manhã e fechamos às 12 horas. E a outra novidade que você tem? Nós temos uma outra novidade, que é uma exclusividade HJC, é o capacete Lorenzo, que veio para a SBS e que a renda toda dele é revertida para o síndrome de Down. Então o Miguel e o Dudu, eles vão falar um pouquinho sobre esse capacete, que é uma fibra de carbono. É um top para o motociclista. Esse capacete é do Jorge Lorenzo, piloto do MotoGP. E toda a renda revertida desse capacete será doado para ela. Que Ana Vives, ela que desenhou... Ela que fez o grafismo inteiro do capacete. É um capacete tricomposto, alta performance, também para passeio. Ele vem trava de viseira, suporte para tear-off, que é o plástico aqui da lente. É um capacete... muito bom mesmo. E esse também é do Lorenzo? Esse grafismo também é do Lorenzo. É um capacete completo, feito em fibra de vidro, carbono e Kevlar, feito especialmente para alta velocidade. É um capacete destinado para quem busca alta velocidade. Capacete extremamente leve, com pouco ruído, forro removível, serve para lavar, antialérgico. O sistema de fecho dele é de cinta simples, é o sistema mais seguro que existe, né? E esse sistema de trava de viseira, né? Para evitar ruído, ele tem o melhor fechamento. Capacete com entrada de ar frontal, para ter melhor corrente de vento. E é isso aí, um capacete completo para quem busca segurança e qualidade. Quantas marcas de capacete vocês têm? Tem em torno de 12 marcas de capacete, mas 100 modelos diferentes. Para todos os estilos, né? Então, precisando de capacete, vem para cá, né, Sandra? Com certeza. Nós vamos vestir o motociclista da moto sem cilindrada até a 1.500 cilindrada, 1.800. A SBS veste você e sua moto... com muita variedade mesmo. Vem até aqui. E a SBS fica onde? Mariana Junqueira 291, com fundos da Visconde do Rio Branco 320. Telefone? 3977-2777. Obrigada. Mucha suerte.